Iniciaremos agora o primeiro painel, cujo tema é o papel da praticagem na análise de projetos de balizamento. O mediador deste painel será o prático Portos Lima, diretor técnico do CONAPRA, a quem convido para compor a mesa diretora do evento. Convido o capitão-tenente Marcos Felipe Marinhos Moura, do Centro de Sinalização Náutica e Reparos Almirante Moraes Rego, para apresentar sua palestra intitulada Análise de Projetos de Auxílios à Navegação. Ele é graduado em Ciências Navais, com habilitação em Eletrônica pela Escola Naval e aperfeiçoamento em Hidrografia pela Marinha do Brasil. Possui curso de Estado-Maior para Oficiais Intermediários e de Operador de Serviço de Tráfego de Embarcações, VTS, pela Fundação Homem do Mar. Já trabalhou no navio Aeródromo São Paulo, na Diretoria de Hidrografia e Navegação, no navio oceanográfico Antares e no grupamento de navios hidroceanográficos e atualmente é encarregado da seção de projetos e pareceres técnicos do Centro de Auxílios à Navegação Almirante Moraes Rego. Então, estarei ministrando hoje a palestra sobre análise de projetos de auxílios à navegação, destacando a figura do prático nessas análises. Para isso, seguirei o seguinte sumário. Alguns conceitos iniciais: estabelecimento, cancelamento e alteração de auxílios à navegação, requisitos e recomendações aplicáveis aos projetos de auxílios à navegação, recomendações para análise da adequabilidade do projeto proposto, inconsistências que impedem a aprovação dos projetos e considerações finais. Então, inicialmente, alguns conceitos previstos na Norma 17, ela define estabelecimento, alteração e cancelamento de auxílio à navegação. O estabelecimento nada mais é que o lançamento ou construção permanente ou temporária de um auxílio à navegação, né? Pressupõe-se que não existia nada na área e foi estabelecido, né, do zero. Alteração, modificação da posição, reposicionamento ou das características em caráter permanente ou temporário, ou então na retirada barra desmonte em caráter temporário de um auxílio à navegação existente. Então, já existia um balizamento existente na área, autorizado pela DHN, e por algum motivo esse balizamento foi alterado. Então, mais à frente a gente vai falar em que situações esse balizamento pode ser alterado. E o cancelamento, retirada e desmonte em caráter permanente de um auxílio à navegação existente, né? Auxílio previamente autorizado, por algum motivo, no futuro ele foi cancelado, e quando é cancelado, ele é retirado tanto fisicamente como dos documentos náuticos. Outra definição que a norma traz, essas definições estão previstas nos itens 0403, 0405 e 0406, a definição de permanente, temporário e provisório. No português, parece que o temporário e provisório são praticamente as mesmas coisas. Mas, na Norma 17, existe uma diferença, né, do que é uma alteração temporária, o que é uma autorização para estabelecimento provisório. Então, permanente é quando forem de caráter definitivo, como, por exemplo, um balizamento novo de um porto ou terminal, né? A construção de um porto e é estabelecido de forma permanente um auxílio de navegação naquele local. Temporário é baseado, já existia um balizamento existente na área e, por alguma razão, vai haver necessidade de se alterar aquele balizamento já autorizado pela DHN. A gente vai, mais à frente, falar diversos exemplos, mas manobras especiais é um exemplo. Não, a gente, perdão, estou passando o slide aqui. Então, manobras especiais. Vai haver necessidade, né, de, às vezes, há uma necessidade de um navio entrar num porto e o balizamento é alterado, né, o balizamento já aprovado pela DHN é alterado só para a entrada desse tipo de navio. Então, é feita uma alteração temporária. Com relação à autorização provisória, é quando, em prol da segurança da navegação, há urgência
indicada pela situação, com um período de até 180 dias. Um exemplo é a sinalização de um novo perigo. Às vezes acontece, né, um naufrágio, ou é detectado uma pedra próximo ao canal de navegação, e nesse caso, a autoridade portuária pode fazer gestões junto à capitania para que seja, para a capitania autorize esse provisório, para se colocar uma boia no local. Então, combinação desses conceitos, né, no item 0403, é definido o estabelecimento ou alteração permanente. Então, um estabelecimento ou alteração permanente é autorizado pela DHN e, para esse caso específico, sempre haverá necessidade de um LH categoria alfa aproveitado para atualização cartográfica. Então, vai se estabelecer um balizamento que vai para a carta náutica, vai ser atualizado em documentos náuticos, é necessário um LH categoria alfa aproveitado para atualização cartográfica. E quais são as principais finalidades? Né? Para novos portos, ou terminais de uso privado, ou estabelecimento de um novo balizamento após obras de dragagem. Estabelecimento ou alteração temporária. Também é autorizado pela DHN, não tramita mais pelo CHM, isso foi uma alteração da REV 3 para revisão 4, né, da norma 17, de 2017. Do ano de 2017, a gente tirou esse trâmite pelo CHM para dar uma maior agilidade com relação a esse processo. O projeto elaborado com base na carta náutica da área poderá ser exigida a planta batimétrica da área abrangida pelos sinais. Esse poderá nas seguintes situações, por exemplo, quando, a partir do momento que eu tenho uma dragagem na área, já é desaconselhado usar a carta náutica para esse tipo de estabelecimento. Então, geralmente, quando chega um projeto para estabelecimento temporário no Cameri, a gente detecta que houve uma dragagem na área, a gente vai exigir que seja levantado seja realizado um levantamento hidrográfico, porque a carta náutica já não reproduz as condições ambientais locais, a batimetria. Então, como principais finalidades, isso aqui está previsto no Norman, realização de obra nas instalações portuárias. Às vezes vai haver a necessidade, por causa de uma obra, de alterar a posição de um balizamento, dragagem, manutenção e aprofundamento, realização de manobras especiais e experimentais, já comentei sobre esse assunto, e ocorrência de situações especiais que implicam a necessidade de estabelecimento, alteração e auxílio de navegação. Essas situações especiais serão analisadas pelo Cameri e depois encaminhada para o Grupo Técnico de Sinalização Náutica e posterior à decisão da DHN. Com relação ao estabelecimento ou alteração temporária, ela tem um prazo máximo de 12 meses, podendo ser prorrogado pelo mesmo período. Né? E a DHN pode prorrogar uma única vez pelo mesmo prazo ou determinar o cumprimento do estabelecimento ou alteração permanente. Então, tem o prazo de 12 meses, mais 12 meses, né, podendo ser prorrogado, né, então o máximo é 2 anos. Né, se em 2 anos, né, nada foi... A partir de 2 anos, o interessado deve se preocupar para se estabelecer de forma permanente aquele auxílio de navegação. Então, a partir de 2 anos, aquele temporário deve evoluir para um permanente. Quanto à autorização provisória para estabelecimento ou alteração de auxílio de navegação, né, cabe ressaltar que é concedida pelo capitão dos portos, né, por solicitação das delegacias, agência subordinada ou entidade extra-MB, e é sempre em situações em prol da segurança da navegação. Haja urgência no estabelecimento ou alteração de algum auxílio de navegação. Então, efetivamente, há algum perigo novo na área. Cabe ressaltar que, muitas vezes, alguns capitão dos portos, por pressão política, acabam realizando uma autorização provisória para obras de dragagem. Para obras de dragagem, não é autorização provisória, é uma alteração temporária, que é autorizada pela DHN. Então, a validade é 180 dias, a contar da data efetiva de implementação,
podendo o capitão do esporte prorrogar uma única vez pelo mesmo período. E quanto ao fato gerador da autorização provisória permanecer para além deste prazo, deve ser adotado o procedimento para o estabelecimento ou alteração permanente. Ou seja, foi detectada uma pedra, um perigo à navegação no local, a entidade, a autoridade portuária fez contato com o capitão dos portos, foi estabelecido um balizamento, uma boia na área, um boia de perigo isolado. Passou 180 dias, prorrogou-se mais 180 dias. A partir desse momento, quando não há intenção de retirar aquele perigo da área, né, então, a partir desse prazo, né, 180 mais 180, a partir daí, o interessado deve se preocupar em fazer um estabelecimento permanente da boia no local, para que essa sinalização seja representada em carta náutica e nos demais outros documentos náuticos. Com relação aos requisitos aplicáveis aos projetos de auxílio de navegação, a norma ela prevê a seguinte documentação. Requerimento da DHN solicitando autorização para estabelecer, alterar ou cancelar. Memorial descritivo descrevendo o que vai ser feito na área. Plano de construção de sinais e de suas estruturas ou folhetos informativos, no caso de equipamentos produzidos em linha de montagem. Uma descrição dos equipamentos. Planta final de situação ou localização em escala que permita visualizar o balizamento como um todo. Pode-se fazer uso da carta náutica. Isso aí é só para o analista saber a localização dos auxílios de navegação na área. Planta batimétrica, somente para projetos permanentes. Então, a gente já falou as exceções nos slides anteriores. Se tiver uma obra de dragagem num local recente, não, infelizmente, não vai ser a carta náutica não vai ser aproveitada para alteração temporária. Se teve dragagem, para se estabelecer qualquer tipo de boia na área, vai ter que ter feito algum tipo de LH. E, por último, apreciação da associação, empresa ou comissão de praticagem. Mais adiante, a gente vai se aprofundar com relação a isso. A gente vai tratar um pouco o que se espera, né, da praticagem com relação a essa apreciação, de forma que exponha para a autoridade marítima que aquele projeto que está sendo proposto está adequado. Então, algumas recomendações, né, a gente já vai tratar aqui alguns documentos que os analistas do CAMRE utilizam para análise dos projetos de auxílios à navegação. Então, usualmente, as referências utilizadas com base para a elaboração dos projetos de auxílio de navegação são a PIANC, o relatório 121/2014, que nada mais é que são boas práticas para dimensionamento de canais de acessos portuários. Então, geralmente, a gente recebe um projeto de auxílio de navegação, estabelecimento de auxílio de navegação no canal de navegação. Inicialmente, a gente verifica se aquele canal realmente está corretamente dimensionado, para depois verificar se os auxílios de navegação estão defendendo as profundidades proibitivas. Então, outros documentos utilizados. Diretrizes e recomendações da IALA. Esse diretriz e recomendações da IALA é toda documentação técnica sobre auxílios de navegação. A norma da BNT 13.209 sobre planejamento portuário, aspectos náuticos e procedimentos, que está em vigor, é a versão de 1994. Norma de Autoridade Marítima para Auxílio de Navegação, norma 17, quarta revisão do ano de 2017. Outros assuntos relevantes, como o uso de simulação como ferramenta para projeto de vias navegáveis e planejamento de auxílio de navegação, que é uma guideline da IALA, 1058. Sobre esse assunto, o professor Tanuri da USP vai se aprofundar, né? Essa é uma excelente ferramenta para analisar projetos de auxílio de navegação. Dentro das recomendações da IALA, a gente também utiliza essas guidelines, projeto das linhas de fundeio de auxílio de navegação flutuante, guideline 1066, tecnologias em LED, seu uso em luzes de sinais, guideline 1048, e tem uma guideline que trata sobre gerenciamento de risco, que é a 1018.
Então, todas essas publicações da EALA, ela se encontra no seu site, de forma que qualquer um pode entrar e baixar. Então, algumas recomendações aqui já sobre a adequabilidade. Então, o que a gente espera da praticagem, né, com relação a essa análise da adequabilidade dos projetos de auxílio e navegação? Que, com relação à planta batimétrica baseada no levantamento hidrográfico pertinente de acordo com o tipo de solicitação de cada projeto. Então, os senhores podem, ao fazer essa análise de adequabilidade de auxílio e navegação, já verificar se para aquela alteração permanente de auxílio e navegação, pode saber se aquele projeto de auxílio e navegação está baseado no LH categoria alfa. E se aquele LH categoria alfa foi validado ou não pelo CHM. Análise de possíveis interferências da sinalização náutica e ou propostas para os demais portos e terminais privados existentes na área. Correção. Análise das possíveis interferências da sinalização náutica e ou proposta para os demais portos e terminais privados existentes na área. Então, muitas das vezes, um novo balizamento, né, um TUP, né, o terminal de uso privado vai estabelecer um balizamento, e esse balizamento pode interferir com os outros balizamentos de outros terminais. Então, é isso. Isso é algo que deve ser analisado pela praticagem, deve ser analisado pela autoridade parítima, e no final deve ter um consenso entre as partes. Análise do período de dois estabelecimentos, alterações propostas, temporárias e as suas implicações no ordenamento do tráfego aquaviário local, ainda que divulgadas em avisos náuticos. Nesse caso, com relação à dragagem, né, quando há uma dragagem, não se pode tirar todas as boias ao mesmo tempo. Então, a praticagem, junto com a autoridade portuária, deve coordenar esses períodos de tirada das boias e comunicar à autoridade marítima para a devida divulgação. Análise cuidadosa dos perigos isolados e das áreas de risco que eventualmente fique desprotegida pelo novo balizamento ou alteração propostas. Então, a praticagem ele pode analisar o projeto, verificar que alguns locais há necessidade de colocar mais auxílios de navegação, exatamente para defender profundidades proibitivas para o navio tipo. Então, a praticagem deve sugerir, deve indicar auxílios à navegação adicionais. E análise de possíveis conflitos de projeto de auxílio à navegação com a sinalização náutica já existente na área. Para isso, vou detalhar aqui de forma visual, no porto de Paranaguá. Aqui é uma área que foi feita uma dragagem. A proposta do porto foi deslocar a boia Cardinal Norte para essa posição. E a Cardinal Norte ela indica as águas seguras. Né? Então, se tiver um navio transitando para cá, ele vai para o norte. Mas, no mesmo local aqui, existe um início de um canal de navegação que entra aqui para dentro. Para um navegante que não conhece a área, pode ser que gere para eles dúvidas. Próximo slide. Por que a autoridade portuária decidiu colocar essa boia Cardinal Norte? Simplesmente para defender essas profundidades proibitivas, né, para o navio tipo, né, da área. Então, eles colocou essa boia Cardinal Norte para defender essas boias aqui. As embarcações de menor calado, né, por exemplo, aqui é 10 metros, né? As embarcações com menos de 10 metros, para elas, aqui não é uma área de perigo. Então, elas podem transitar livremente para cá, para esse canal. Então, essa aqui é a posição, é a carta atualizada, dando a posição, a boia Cardinal Norte. E aqui, manteve aqui o balizamento aqui para esse canal. Com relação à análise da adequabilidade, a praticagem ela deve se posicionar com relação a alguns auxílios de navegação nos canais de navegação. Lá no Camerê, é difícil para o analista saber da importância, por exemplo, de uma luz de setor para uma guinada.
Então, a Praticard deve se posicionar sobre essa importância de realmente ter uma entrada de um porto, esse tipo de auxílio à navegação. Como, por exemplo, aqui eu tenho uma imagem aqui lá do Porto de Santos, que tem lá uma luz de setor, e essa luz de setor é extremamente importante para a guinada, né, dos navios em direção ao porto. Assim como a luz de alinhamento. Né? O analista ele olha ali as boias devidamente posicionadas, muitas vezes acha que aquilo é suficiente. Então, o prático, perfeito conhecedor da área, deve se posicionar, dizer que essa área precisa de uma luz de alinhamento. E com essa assessoria, a gente vai exigir que seja colocada uma luz de alinhamento no local. Então, aqui tem a guinada do Porto de Santos e logo em seguida existe aqui a luz de alinhamento. Da mesma forma, com relação à bacia de evolução, às vezes a praticagem pode assessorar que uma boia pode ter um passeio muito grande. Então, muitas vezes, ele pode indicar que o melhor auxílio à navegação para a área seja uma boia articulada. Você tem um passeio menor. Então, isso também é relevante, né, dentro da análise da decubilidade da praticagem, de dizer, sugerir, né, que seja trocada uma boia por uma boia articulada. Com relação às inconsistências que impede a aprovação dos projetos, uma dessas inconsistências é o navio tipo informado com calado máximo maior que a profundidade mínima em trechos isolados da via navegável, com bacia de evolução e acesso de alguns berços. Então, como por exemplo, aqui é uma figura ilustrativa de como o analista realiza os trabalhos lá no Camerê. O analista ele recebe as posições dos auxílios de navegação da empresa, ele plota esse auxílio de navegação e compara com o LH categoria alfa, validado para atualização cartográfica, e coloca na cor encarnada as cores, as profundidades proibitivas, as profundidades menores do clado máximo do navio tipo, e em azul as profundidades superiores. Então, é uma análise bem simplista. O analista ele consegue verificar que os auxílios de navegação da área ele está defendendo as profundidades proibitivas. Porém, em alguns momentos, em alguns casos, o analista ele percebe que dentro, por exemplo, nesse caso, dentro da bacia de evolução, em alguns casos poderá haver profundidades proibitivas, profundidades inferiores ao calado do navio tipo. Ou seja, um navio passando por aqui, com certeza ele vai tocar no fundo. E isso para a gente é uma inconsistência que impede a aprovação do projeto. Nesse caso aqui é de um canal de navegação proposto, e nesse canal de navegação há também profundidades proibitivas. Outra inconsistência que muitas vezes impede a aprovação de projetos de auxílio de navegação: alguns portos fazem diversas obras na sua área e, infelizmente, não encaminham para o CHM a planta final de situação para que haja uma atualização cartográfica, né, uma atualização da carta náutica. E, adiante, o porto manda seu projeto de balizamento e a gente percebe, analisando friamente a carta náutica e posicionando o auxílio de navegação, a gente percebe friamente que está querendo posicionar faroletes em água. Por que a gente percebe isso? Né? Porque a gente não recebeu a planta final de situação. As obras vão evoluindo, e não teve uma preocupação da autoridade portuária de encaminhar a planta final de situação para o CHM. Então, isso, quando a gente percebe isso, que a carta náutica está desatualizada, a gente interrompe a análise e pede para a autoridade portuária encaminhar a planta final de situação para atualização cartográfica. Então, as considerações finais, a análise da decubilidade pela praticagem é uma assessoria prestada ao agente da autoridade marítima, que subsidiará a melhor decisão em prol da segurança da navegação.
muitas vezes vai haver conflito de interesses. Né? A praticante vai, querer que coloque uma boia articulada, o porto vai querer que coloque uma boia, é um exemplo. Mas, no final, a decisão é sempre da autoridade marítima. E essa análise da equilibridade dos auxílios de navegação para a autoridade é extremamente importante porque vai subsidiar a melhor decisão em prol da segurança da navegação. Então, desta forma, encerro a apresentação e deixo aqui meus contatos, né, para caso alguém tenha alguma solicitação, alguma dúvida, que possa te ligar para mim ou mandar um e-mail. Eu terá o nome e satisfação de responder. Presidente Marinho, nós agradecemos a sua apresentação e solicitamos ao prático Portos Lima que faça a entrega do certificado de palestrante e do brinde do evento. Convidamos o professor doutor Eduardo Aum Tanuri, da Universidade de São Paulo, para apresentar sua palestra intitulada Uso de Simuladores na Avaliação de Projetos de Balizamento. Professor titular no Departamento de Engenharia Mecatrônica, Escola Politécnica, Universidade de São Paulo, EPUSP, e coordenador do Centro de Simulação de Manobra do Tanque Numérico Offshore, TPN. Trabalha em sistemas de posicionamento dinâmico, TP, aplicados a embarcações e plataformas offshore. Desenvolvimento e aplicação de simuladores de manobra e análise experimental de estruturas flutuantes. Graduou-se em Engenharia Mecatrônica em 1998 e completou o doutorado em 2002, ambos na EPUSP. Ele coordena vários projetos de P&D na área de petróleo e gás, navegação marítima e fluvial e desenvolvimento portuário. Ele tem 160 publicações em conferências e 30 publicações em journals. Professor Tanuri. Muito obrigado pelo convite, agradeço a Praticagem do Brasil ao convite, cumprimento a todos em nome do Almirante Garcês aqui presente e gostaria de dizer que todos nós aqui servimos aí para fornecer suporte técnico à Marinha do Brasil, que executa um papel muito importante aí na manutenção do binômio segurança, crescimento econômico na área portuária e que o Brasil de fato é uma importante referência quanto ao trabalho forte da Marinha e da Praticagem. A minha palestra vai versar sobre uso de técnicas modernas e utilização de simuladores para prover análises de balizamento e batimetrias e dragagens e num espectro mais amplo também o uso de simuladores na avaliação portuária de forma geral. A primeira parte é como é embasado um trabalho de simulação em termos de legislação brasileira e em termos da PIANC, que é uma das principais recomendações que nós utilizamos. A PIANC e a legislação brasileira, de certa forma, preconizam esse trinômio, né, da aplicação da engenharia, avaliação náutica e avaliação de risco, todas elas integradas, sendo executadas de uma forma coordenada pela autoridade marítima, DPC, DHN, as capitanias, e com a realização da autoridade portuária e dos terminais. Com relação às principais entradas e saídas de um projeto desse tipo, as entradas são todos os dados técnicos do porto, incluindo aí a batimetria, o navio tipo, as caracterizações ambientais e o suporte da experiência dos práticos e usuários, bem como as ferramentas técnicas. E o output, a saída desses projetos, desses processos, são a definição do canal de acesso, a sinalização náutica e as regras operacionais, uso de rebocadores, etc. Os principais ferramentas de engenharia que se utilizam, o primeiro que vai ser o foco da palestra, são os simuladores de manobra. No nosso caso, eu trago aqui a experiência do nosso simulador na USP, que é um simulador que já tem mais de 6 anos de utilização, com um convênio, uma parceria forte com o CONAPRA e um grande apoio técnico da Marinha do Brasil, que ali na nossa escola forma os seus engenheiros navais. Então, nós temos uma parceria, um escritório do
do CESENSP ali, presente, que facilitou bastante o desenvolvimento desse simulador. Outras ferramentas de engenharia que são utilizadas, que são, de certa forma, entre aspas, mais simples que um simulador, mas também são utilizados para os projetos, são avaliações de folga sobre a quilha. Aí são softwares de avaliação de movimentos verticais apenas do navio, né, que são utilizados, por exemplo, no sistema que tem sido muito utilizado e preconizado no Brasil hoje, que são as ferramentas de calado dinâmico. Então são softwares que calculam apenas os movimentos verticais da embarcação, não se preocupando em si com a manobrabilidade da embarcação. Eles são muitas vezes validados com ensaios em tanques de onda, como esse mostrado à direita. Tá? O outro tipo de software utilizado são as ferramentas de cálculos de amarração, que são ferramentas que verificam a força nos cabos das embarcações sujeitas às condições ambientais e também efeitos de interação de passagem de navios. Como é um problema muito crescente no Brasil hoje, com o aumento do porte dos navios, por exemplo, no caso do Porto de Santos, é um exemplo típico de problemas de interação. Essas ferramentas também se baseiam na dinâmica e na modelagem das embarcações. Tudo isso tem como entrada uma das principais ferramentas, que é os estudos hidrodinâmicos. O cálculo da dispersão das ondas nas baías, nos terminais e nos canais, e das correntes. São ferramentas também que utilizam dados de medição em campo, boias, correntômetros, anemômetros, marégrafos, e que, através de modelagem matemática, conseguem calcular ponto a ponto no porto as condições de ondas, vento e corrente. Isso é o dado de entrada de todas as outras análises que foram feitas. Logicamente, a água é insubstituível, embora nós tenhamos uma série de computadores fazendo os cálculos, então muitas vezes isso tem que ser validado por meio de ensaios em escala reduzida. No caso, são ensaios, por exemplo, à esquerda, túneis de vento em tanques de reboque, como aqueles apresentados à esquerda no IPT, e à direita, o tanque aqui no Rio de Janeiro, do Lab Oceano, aqui na COP, e um tanque do FCTH, que possui modelo da Baía de São Marcos e da Bacia e do Porto de Santos. São ferramentas experimentais utilizadas para validar e fornecer dados aos simuladores e cálculos. A outra ferramenta que tem sido preconizado muito na PIANC e na extinta ABNT, mas que provavelmente ainda vai continuar a sua filosofia, é a inserção de análise de risco cada vez mais nos projetos de avaliação. Então, são ferramentas qualitativas e quantitativas de verificar qual é o risco de um navio tocar uma boia, qual é o risco de um navio sair da área dragada, isso utilizando a opinião dos especialistas durante as sessões de simulação, a coordenação técnica de um especialista em análise de risco e análises quantitativas, repetição exaustiva de simulações, números, avaliações estatísticas, etc. Bom, dado esse panorama de ferramentas gerais, vamos entrar especificamente na avaliação de sinalização náutica de batimetria. Uma das principais referências para isso é a IALA. A IALA tem um documento bastante simples, mas bastante direto, que indica como deve ser feita uma simulação de manobras focada na avaliação dos auxílios à navegação. É um documento, a IALA 1058, de 2011. Eu vou apresentar rapidamente o que ele diz esse documento. Primeiro, ela fala quais são os participantes. Não pode haver uma simulação de manobras feitas escuras, as escondidas. Sempre tem que ter a participação de todos os presentes, os participantes. Eles chamam de os players, né? Autoridade marítima, autoridade portuária, práticos locais, não pode ser práticos de outras regiões, comandantes de rebocadores também locais, os projetistas do porto e o gestor do processo, o instituto ou a universidade que provê o simulador. Ele fala também da participação de cada um desses integrantes. Ele diz que as autoridades e projetistas devem envolver os práticos locais em todos os estudos, incluindo no planejamento, realização e conclusão das simulações, e que o provedor do simulador deve atuar de uma forma consultiva, provendo suporte técnico aos participantes, mantendo a neutralidade. Então isso é uma coisa muito importante aí no contexto de análise. Depois ele fala que deve haver uma reunião de planejamento, em geral, pelo menos na nossa prática de uso, feita um mês antes da simulação em si, onde se colocam os objetivos, quais são os arranjos náuticos a serem estudados, as condições ambientais, etc. Se define, por exemplo, num terminal aqui, são cinco layouts a serem estudados, tudo deve ser discutido previamente, porque o simulador é um sistema muito complexo e não consegue fazer alterações, muitas vezes, de layout a toque de caixa.
No dia da simulação deve ser feita uma reunião de briefing com todos os participantes, onde se coloca novamente os objetivos, as condições que serão simuladas, se discute quais são os riscos importantes, verificando a densidade de tráfego local, etc. E o simulador deve prover uma ferramenta, aí já focado especificamente em sinalização náutica, que permite o entendimento da situação espacial antes de se realizar qualquer modificação. Então, ferramenta 3D, ou colocar as boias e os auxílios da navegação, os alinhamentos, os faróis, os faroletes, no cenário para que o prático e todos os presentes já visualizem isso antes, já podendo fazer correções antes mesmo de iniciar as simulações. Tá? Essas ferramentas aí têm que permitir rápidas mudanças de sinalização, porque isso é feito de uma simulação para outra em geral. O simulador também deve permitir a avaliação de diferentes tipos de navios, com as suas diferentes particularidades, tanto em termos de manobrabilidade quanto em termos de visão de passadiço. É muito diferente um prático manobrar um tanker ou manobrar um contêiner. A visão que ele tem da sua localização espacial, principalmente devido à presença dos contêineres, atrapalha bastante a sua visão. Também o simulador deve permitir visão diurna, noturna, neblina, controlar o grau de neblina, o grau de luminosidade. Isso é um trabalho bastante artístico, muitas vezes, num simulador. Aqui, no caso, foi um estudo que nós fizemos no Porto de Cabedelo. Foram feitas várias fotos reais, os práticos nos ajudaram bastante nisso, para tentar chegar no ofuscamento, no grau de iluminação existente no porto, que era muito mal iluminado. Né? Então, esse trabalho aí é relevante no caso de uma avaliação de simulação noturna. E depois, o simulador deve permitir a inclusão de uma série de dados de diferentes fontes, dados batimétricos, dados de terrenos, dados altimétricos, fotos aéreas, fotos de satélite, tudo isso deve ser energiado, juntado para se construir o cenário. O cenário não é basicamente um videogame, então tem pontos de referência muito relevantes, todas as posições são já referenciadas, as batimetrias têm que ter uma precisão. No nosso caso, da ordem de 5 metros, menos do que isso, começa a ficar muito pesado em cenários muito grandes, mas também não pode ser uma batimetria muito pouco precisa. E aqui é uma comparação, por exemplo, de uma foto de um passadiço que o prático nos enviou lá de Suape com uma visão real, e é muito importante que ele sinta no simulador muito próximo da realidade, embora muitas vezes a visão 3D, a visão de distância, ele não consegue reproduzir muito bem no simulador. O simulador deve prover sistema de radar, sistema de ECD, sistema de PPU, isso tudo também é preconizado na IALA. E deve prover também ferramentas para simulação de rebocadores. Acho que a operação do rebocador tem que ser vista com muito cuidado. Quanto mais os navios crescem, mais o rebocador passa a ter um papel efetivo na segurança da manobra. Então, nós temos que ter ali simuladores que verificam o real desempenho do rebocador, o seu espaço para posicionar, a folga sobre a quilha que o rebocador vai ter disponível. Né? E muitas vezes isso é feito, inclusive com apoio de comandantes de rebocador locais, operando o simulador. Isso também é preconizado na IALA, porque o posicionamento dos atons pode afetar a real possibilidade do rebocador operar. O simulador deve permitir interação multinavios, tanto em termos de interação com o fundo, mas também interação com o meio, como, por exemplo, efeitos de passagem de navio, cruzamento, aqui tem um exemplo de uma passagem de navio, de um comboio com um navio conteneiro em Amazonas. E aqui é um outro exemplo na Baía de São Marcos. O simulador também deve permitir o uso de cartas náutica raster ou vetoriais quando disponível, no caso, a fim de garantir a real representatividade do cenário. E permitir sobrescrever dados históricos de AIS. Isso é muito importante, principalmente nas reuniões de briefing, para se definir quais são as principais regiões, pontos de atenção. Aqui, no caso, são várias entradas no porto de Tubarão, no terminal Tubarão da Vale, no entrada de navios de grande porte, Vale Max. Então, ao se desenhar isso, reproduzir sob a carta náutica, se começa a avaliar quais são os pontos de atenção, onde deve se prever possíveis cruzamentos e o que deve ser realmente simulado. São ferramentas importantes. Ele também prevê a utilização de 3 níveis de simuladores, os simuladores Fast Time, Real Time, Single Player e Multiplayer. Né?
com a sua crescente grau de complexidade. Os simuladores fast-time são os simuladores controlados pelo computador, onde as manobras são feitas através de piloto automático e que tem a vantagem de a gente poder repetir dezenas, centenas, até milhares de simulação a nenhum custo, custo de computador. Mas ele não representa o elemento humano, são manobras robotizadas, como essa manobra aqui em Swap que está sendo mostrada. Mas ela permite ver as forças que vão agir sobre o navio, etc. Aqui tem uma comparação interessante de uma manobra fast time no porto de Porto Céu, Barra do Riacho, Espírito Santo. O navio realmente se comporta como um robozinho. Né? E o que a gente está calculando aqui são as forças, são os, não se consegue fazer uma avaliação muito detalhada dos riscos da manobra. E aqui embaixo já é uma manobra feita pelo prático comandante de rebocador. O navio, logicamente, ele age de uma forma mais fluida, tomando proveito das condições ambientais e da sua própria inércia, o que não é feito pelo computador. Né? O computador não tem essa capacidade de inteligência de emular a ação humana. Mas ela tem a sua aplicação na avaliação portuária. Em seguida, o segundo nível são simuladores real-time, com a participação do prático, ele sim comandando a manobra, muitas vezes comandando os rebocadores através de rádio, e no caso de uma simulação single player, apenas um passadiço. Os rebocadores são controlados pelo técnico do simulador. A vantagem disso é, logicamente, a introdução do elemento humano, mas ainda não tem interação com o comandante do rebocador. E o terceiro e último nível são os simuladores multiplayer, onde nós temos o prático no passadiço e alguns comandantes de rebocador locais em passadiços acessórios. E aí a gente consegue uma simulação bastante mais realista, principalmente focando na operação dos navios rebocadores, avaliação de técnicas avançadas de rebocagem, como método indireto, arrasto transverso, tempo de resposta, posicionamento do rebocador. Tudo isso é possível de se avaliar numa simulação desse tipo. Logicamente, o custo é maior, o tempo de processamento é muito maior, a infraestrutura do centro de simulação tem que ser um pouco mais rebuscada. Na nossa experiência lá na USP, já fizemos 117 trabalhos de simulação, tem crescido a demanda por uso de simuladores multiplayer por conta justamente dessa necessidade cada vez mais dos rebocadores operarem no seu limite. Chegamos a 23% dos nossos trabalhos sendo feitos na forma de multiplayer. Bom, e a última recomendação que a IALA faz é que o simulador tem que representar as condições ambientais locais. Isso pode ser óbvio, mas é muito importante estar escrito isso, dizendo que é necessário que sejam feitas medições, que sejam feitas avaliações ambientais, para que o simulador proveja as condições extremas que o prático tem que manobrar para avaliar a sinalização náutica. Aqui só um parênteses, no Brasil a gente tem alguns casos extremos interessantes. Por exemplo, a maior amplitude de maré e a maior amplitude de corrente que temos aqui é na região da Baía de São Marcos, no Maranhão, onde as correntes chegam a 7 nós e a variação de maré a 6 nós. Então, uma modelagem detalhada das correntes na região do Porto de Itaqui, do Porto de Ponta da Madeira, Alumar, é muito relevante. Um outro ponto extremo que nós temos no Brasil, em Ceará, as condições de vento são extremas, as manobras passam a ser feitas, às vezes, com ventos de 30 nós. Então é uma região que fica bem clara aqui no mapa de ventos do Brasil, é uma região mais sujeita a ventos. Então ali o componente principal que acaba delimitando bastante as manobras são os ventos, aqui é o porto de Pecém. E na região sul do Brasil a gente está muito exposto a frentes frias, então os principais portos da região sul, do Rio Grande do Sul, sul Santa Catarina e Paraná, são portos abrigados em Bahia, mas e que está sujeito a entradas constantes de frente fria que provocam condições de mar bastante agitadas. E a quarta região de interesse é a região entre o litoral norte do Rio e o Espírito Santo, que é sujeita a um fenômeno que é bastante típico do Brasil, que é a bimodalidade. A gente tem os ventos ainda fortes e gerando condições de mar agitados, principalmente de nordeste, e o resquício das frentes frias, o mar que vem lá do meio do Atlântico, incidindo de sudeste. Então, as condições das baías aqui, muitas vezes, Espírito Santo, Porto do Açu, no norte do Rio, geram baías desabrigadas, sujeitas à bimodalidade, e a bimodalidade é uma coisa muito pouco explorada em alguns simuladores, principalmente internacionais, porque a bimodalidade é muito típica aqui do Brasil, e ela afeta muito, de certa forma, de forma diferenciada os navios. O rebocador, por exemplo, numa condição de mar de 7 segundos, que é um mar local, ele se afeta bastante, ele tem muita dificuldade de se manter posicionado, ele pode ter dificuldade de encostar no costado, etc., ele pode partir cabo. Já o navio com uma condição de mar de 7 segundos, ele praticamente não vai se movimentar, praticamente nenhum efeito.
Pelo contrário, se a gente pegar um swell de 14, 15 segundos, aí a situação se inverte, ela afeta bastante o navio e muito pouco o rebocador. Então isso tem que estar representado no simulador. Além do mais, o mix de condições ambientais age de forma bastante diferenciada nos navios, né? Um vento de 20 nós e uma corrente de 1 nó, é muito mais relevante o vento no caso de um ro-ro e muito mais relevante a corrente no caso de um tanker. Né? Justamente por conta da área exposta, tanto submersa quanto da emersa. Então, tudo isso é muito importante, a representação detalhada para a avaliação náutico-portuária da sinalização. E, finalmente, a IALA dá um guia de o que tem que conter um relatório técnico. Um relatório técnico de uma simulação é, muitas vezes, um texto extenso, porque ele deve prover, está colocado isso na minha apresentação, detalhes de cada uma das manobras, a avaliação náutica de cada uma delas, o track de cada uma delas, para, no final, poder chegar às conclusões, que são o maior porte possível, a posição dos atons, sugestão de refundância de áreas dragadas, etc. Bom, agora eu vou entrar em algumas aplicações e casos de exemplo de uso de simuladores para avaliação de atons. Canal de acesso. O canal de acesso, em geral, você tem que colocar boias para que permita que o prático consiga se visualizar a sua geolocalização, a distância que ele está dos limites e a correção que ele tem que fazer, principalmente do curso. Mas, em alguns casos, é fundamental. Isso pode ser, muitas vezes, feito num trabalho mesmo de escritório. Mas, quando você começa a chegar no limite, por exemplo, aqui eu exagerei no limite, é um canal em swap, que a largura sobre a boca é 1.8. A gente está bem aquém do que preconiza a Pianck, bem abaixo do que preconiza a Pianck, mas era uma demanda urgente ali do porto, a praticagem, a autoridade marítima entenderam a possibilidade de atender essa demanda para atender um estaleiro. É um canal que está assoreado em processo de dragagem e era uma manobra, foram algumas manobras especiais. Todas elas, nesse caso, é necessário o uso de simulador, porque fica muito difícil do prático enxergar as boias, muito difícil do rebocador se posicionar, porque não tem nenhum espaço para o rebocador se posicionar entre as boias. Então, os rebocadores têm que navegar na proa e na popa com cabresteira. E essas manobras aí foram feitas exaustivamente nos simuladores, porque a sinalização foi projetada pelo Cameré, estava correta, o canal era muito apertado, mas existia uma necessidade de um navio de porte maior do que o canal suportava. Aqui está um exemplo da simulação. Essas manobras foram executadas com limites operacionais extremamente apertados, vento de 5, 10 nós, o que é raro de acontecer lá. Aqui está mostrando a manobra acontecendo. A saída do simulador foi basicamente a viabilidade da manobra com determinadas condições de vento, uso de dois práticos, PPU e uma série de medidas para mitigar o risco, e as manobras foram feitas. Então, é um exemplo de... no caso específico das boias, as boias mal eram possíveis de serem vistas pelo prático no passadiço, como está se vendo nessa foto aqui. Um outro exemplo interessante é a avaliação de área dragada e sinalização de uma área dragada. Então, ao se fazer o projeto de uma área dragada, é necessário ir para o simulador para verificar tanto a adequabilidade da área dragada quanto da influência das novas boias nesta área dragada. Então, aqui é um exemplo no mole norte do porto, do mole sul do Porto do Açu, do terminal T2, uma operação que se almejava atracar dois navios a contrabordo ao lado de uma plataforma semi-sub que fica ali, em manutenção. O projeto original que foi apresentado pelo interessado era uma dragagem dessa forma aqui, com várias boias verdes que já logo de cara ficou bem claro que iam afetar bastante a percepção dos práticos, né, no canal principal. E logo no início das simulações já foram propostas alterações de sinalização, a troca das boias, e depois ao longo das simulações foi se percebendo que a área de entrada do navio estava muito apertada, a boca de entrada muito apertada, foi se alargando, até chegar num polígono de dragagem bastante mais seguro, com uma boia apenas extra, porque reduziu bastante a dificuldade em termos de geolocalização em função do posicionamento das boias, né? E um pouco, logicamente, um pouco mais de volume dragado. Aqui está alguns exemplos de simulação. Esse é um resultado não individual, e sim de 9 práticos que participaram das simulações durante 5 dias, 4 comandantes de rebocador. Então, é uma solução construída ao longo de 5 dias e, com certeza, o grau de erro dessa solução é muito menor do que algo feito no escritório de engenharia apenas. Né? Então, é nesse sentido aí que esta área foi proposta ao final para o terminal.
Uma outra aplicação interessante do uso de simuladores é a verificação novamente de áreas dragadas, mas aqui já um projeto maior, uma ampliação de um berço, no caso do berço da região do Porto do Paranaguá, o berço do terminal da Catarine, e que vai envolver dragagens tanto na área interna quanto na área norte, para permitir que os navios façam a guinada e entrem aqui nesta área bastante confinada do novo berço. Então, a empresa projetista fez o projeto da dragagem, segundo as regras da PIANC, e fomos ao simulador durante 4 dias fazer manobras. Foram verificadas as necessidades de alguns ajustes na região de dragagem ao norte, por conta da curva, do drift do navio ao entrar nesta área bastante apertada. E, muitas vezes, é verificado que a necessidade de boias extras aqui embaixo, mas também um volume de dragado desnecessário. O simulador apontou isso, ficou claro para todos os participantes, talvez fosse possível a redução da área dragada, que é o sul. É com isso, provavelmente economizando e ainda não sem detrimento da segurança da manobra. Foram feitas, acho que, 45 manobras, nenhuma delas o navio chegou nem perto dessa área dragada ao sul. Então, para isso também é interessante o uso dos simuladores. Os simuladores também podem ser utilizados para compatibilizar navios de múltiplos portes. É muito difícil, muitas vezes, canais de acesso que são utilizados por navios de vários calados e vários portes serem demarcados por um único conjunto de boias. Muitas vezes as boias podem atrapalhar o acesso de navios menores. Esse aqui é um caso bastante interessante aqui no terminal do Porto de Itaguaí. Foi proposto uma boia verde aqui, que a praticagem, logo que olhou essa boia, já sentiu que ela atrapalharia o acesso dos navios que vêm aqui por um canal alternativo, que é apenas para navios leves esse canal alternativo. Os navios carregados têm que fazer o percurso completo. Mas essa boia verde, que demarcaria a área dragada para os navios carregados, afetaria bastante as manobras dos navios leves, tal como é mostrado aqui nessa simulação. Essa é a manobra que é feita, em geral, para os navios leves, para economizar redução de tempo, diminuição da exposição ao risco. O prático entra por aqui, né? E esse posicionamento proposto da boia verde atrapalharia essa manobra como é feita hoje. Então, a proposta que foi colocada e está sendo implementada é a utilização de um atom virtual. Essa boia aqui ser virtual apenas para sinalização para os navios carregados, que nesse caso tem que saber que a área dragada é limitada por essa boia. Então, aí no caso, o simulador também pode ser utilizado até para justificar e atestar essa necessidade de utilização de atons virtuais. Outra utilização de simuladores também é a verificação do uso de boias articuladas. As boias articuladas, elas têm como característica um passeio muito menor, logicamente um custo maior, ela necessita de uma coita maior, instalação mais complexa, mas o passeio dela é muito menor. A IALA tem uma recomendação, uma bíblia, juntamente com o Manual de Sinalização Náutica da DHL também, é um texto bastante extenso, mas a junção desses dois textos consegue realmente projetar, analisar detalhadamente as boias. E o passeio de uma boia, não é uma boia normal, não articulada, chega no máximo a duas, bastante grande, chega a 2,8 vezes a profundidade. Essa é uma regra simplificada proposta pela DHL, utilizando em geral uma amarração desse tipo aqui, né, com uma parte da amarra ainda em terra. É possível reduzir esse passeio utilizando amarras com menor comprimento. E a IALA dá uma fórmula bastante sofisticada, toda detalhada, do passeio máximo que a boia vai estar sujeita. Mas como regra de simplificada, 2,8 vezes a profundidade. Está falando de uma profundidade de 10 metros, chega a 28 metros de passeio. Ou seja, pode ser que a boia não esteja mais demarcando o canal efetivamente dragado. Uma outra alternativa proposta pela IALA é isso, utilizar taut mooring, que são cabos mais curtos, só que logicamente esses cabos acabam expondo maior trações aos cabos e possibilidade de rompimento do cabo, da boia se desgarrar, é maior. Mas e com isso aqui a gente consegue garantir um passeio menor, da ordem de 0,5 vezes a profundidade, pela fórmula da IALA proposta. Mas a alternativa a isso seria efetivamente uma boia articulada, que o passeio dela é da ordem de 1-2 metros, é um passeio bem reduzido, né? Não uma boia mais convencional. E alguns exemplos claros disso aqui. Aqui é no canal de Paranaguá, é um canal, o acesso principal ao canal de Paranaguá é bastante apertado, existe o canal principal, por onde passa a maior parte dos navios, e foi detectada a existência de uma ponta de pedra no meio do canal, que limitaria o calado a 12,1 metros. Só que existe uma intenção de manter o canal a 14 metros. Então essa pedra deve ser protegida para garantir 14 metros no canal principal.
E com a boia convencional que se utilizava hoje, qualquer passeio de 2, 3 metros escolhia o canal a uma pedra. E aí, nesse caso, não é possível a utilização de boias normais, deveria se utilizar boias articuladas. Então, foi proposto isso aqui pela terminal portuário, pela autoridade portuária, pela APA, e foi, então, simulado exaustivamente o reposicionamento da boia, mas agora prevendo uma boia articulada. Com isso, a pedra ficou protegida, essa pontinha de pedra aqui, enquanto não é derrocada, está um processo de derrocagem, de licenciamento ambiental. Enquanto isso, a praticagem se propôs a testar esse novo posicionamento da boia articulada. Logicamente, o novo posicionamento impôs uma mudança de paradigma de manobra, o prático teve que entrar um pouco mais angulado no canal, como vai mostrar esse filme aqui, né? Ele tem que cair para norte para depois acessar o canal, porque a boia alterou um pouco o ângulo de entrada. Dificultou um pouco, mas após aí, foram de quase centena de manobras desse tipo, atestou-se a viabilidade provisória dessa nova sinalização náutica, desde que seja uma boia articulada. Novamente, o simulador permite a avaliação de visibilidade. Né, no simulador é possível se analisar se é viável ou não uma passagem confinada, porque muitas vezes o prático tem que ter a visão direta dos obstáculos. Aqui, no caso, uma entrada no porto de Suape, onde existem duas estruturas de concreto com faroletes, só que o argumento da praticagem é que é difícil de enxergar isso daí, a curva é muito acentuada, o risco é muito grande para o crescimento dos navios tipo que estão querendo propor lá, por conta dessa existência de duas estruturas de concreto aqui, 250 metros de boca, após uma curva. Aqui nessa foto não dá para ver, mas aqui é a visão do passadiço que o prático tem, bem naquele momento que ele está fazendo a guinada e que ele tem que tomar a decisão na hora de quebrar a guinada para se acertar naquela entradinha. Então, fica bem claro nessa visão a dificuldade disso, e o simulador deixa isso bastante evidente, não fica sujeito a dúvidas. Outra coisa interessante em termos de visibilidade, muitas vezes é proposto aí uma infinidade de número de boias para otimizar a área dragada. Então, eu coloco uma boia aqui, uma boia aqui, uma boia aqui, e eu garanto um triângulo mínimo onde eu não vou precisar dragar nada. Essa é uma solução, muitas vezes, que aparece ali nos projetos que a gente recebe. Aqui no caso da entrada do porto do rio, aqui, antes de dragar, isso aqui já faz uns 6 ou 5 anos, agora dragou, mudou bastante coisa, mas a proposta era colocar uma triangulação de várias boias aqui para evitar a necessidade de dragar um pedacinho aqui, garantindo uma boca maior na entrada do canal. Essa era uma solução aparentemente inteligente, porque garantiria uma maior boca na entrada, só que sem dragagem. Mas ao colocar isso no simulador, os práticos olharam e constataram que com um número muito grande de práticos ainda sem conhecer essa nova proposição aqui, a chance do prático se confundir com uma infinidade de boias novas que apareceriam ali seria muito grande. O risco de uma possível manobra errada seria grande. Então, chegou à conclusão que não era interessante esse número de boias. É melhor reduzir o número de boias e garantir a dragagem nas áreas da linha que une os canais. Outra questão importante, visibilidade noturna, que é a visibilidade do canal de cabedelo à noite, com as boias recém-instaladas lá pela autoridade portuária. Aqui não dá para ver, mas tem um conjunto de boias. Uso de alinhamentos é possível avaliar também em simulador, como o Tenente Marinhos falou, o alinhamento é uma solução que tem sido usada bastante. Ela garante erros muito pequenos na georreferenciamento do prático, para saber se ele está no meio do canal. A percepção pela ROM é de... A ROM admite que um alinhamento permite ao prático saber se ele está meio grau fora do eixo do canal. Tá? Então, garante um erro, uma precisão grande de posicionamento. São placas ou sinais luminosos. É importante também mencionar que se um sinal luminoso falha, deve ter um mecanismo de segurança para que o outro também falhe. Se desligue, porque senão o prático pode confundir o sinal luminoso com a reflexão dele na água. Isso está indicado na IALA também. São algumas questões operacionais e manutenção de faróis de alinhamento. Existe um guideline completo da IALA de como projetar um farol de alinhamento, um alinhamento, o posicionamento vertical das duas torres, as distâncias entre elas, o erro de paralaxe, está tudo muito bem detalhado. Inclusive tem uma tabela Excel, se alguém tiver interesse, pode baixar e ele faz o projeto todo. Você coloca todos os seus parâmetros, ele já fala exatamente, isso está disponível para download na IALA. E o simulador permite que o farol de alinhamento seja testado. Aqui no Espírito Santo se utiliza bastante os faróis de alinhamento. Aqui no caso do Porto Céu, avaliar que a
o uso do farol de alinhamento e também novos faróis de alinhamento são propostos e antes de serem instalados, efetivamente testados em simulador. Isso é muito fácil de fazer hoje em dia com a tecnologia de simulação. Então, no caso aqui, é um novo canal de alinhamento, um novo alinhamento proposto para o Porto de Vitória, em contragagem recente, que foi concluída em Vitória. Foi já autorizado, inclusive, pela Autoridade Marítima, a instalação pela DHN, essa instalação desse alinhamento, e já foi colocado no simulador. Os práticos puderam constatar a vantagem real desse alinhamento, que chamaram de alinhamento D. Ali são três alinhamentos, A, B e C, e agora vai ser o quarto alinhamento D. É isso aí, eu acho que eu passei um pouco de tempo. Muito obrigado aí pela participação. Professor Tanuri, nós agradecemos por sua apresentação e solicitamos ao prático Gustavo Martins que faça a entrega do certificado de palestrante e do brinde do evento. Iniciaremos agora o período reservado para perguntas e debate mediado pelo prático Portos Lima, diretor técnico do CONAPRA. Por favor, aquele que desejar fazer uma pergunta, levantar a mão e será atendido pela recepcionista com o microfone. E aí eu gostaria de começar fazendo uma pergunta para o Tenente Marinhos em relação à Normand 17, ela prevê a participação da praticagem através de um parecer, quando existe um novo projeto de balizamento. Mas digamos que exista um canal já balizado com boias e a praticagem sinta a necessidade, sinta que está havendo um passeio excessivo daquelas boias em função do calado dos navios, que está maior, e provavelmente alguma condição meteorológica que esteja sendo alterada, e isso está gerando algum risco, porque os navios estão se aproximando demasiadamente do banco. Digamos, um canal com 23 metros de profundidade. Como que a praticagem pode fazer para sugerir que aquelas boias sejam alteradas por boias articuladas, né, que dariam um passeio menor e, portanto, uma maior segurança no canal? No caso de uma nova proposta de balizamento, a praticagem ele vai fazer suas colocações. A necessidade dessa troca de boia para boia articulada. Se não houver um consenso, né, entre as partes, né, do projeto ser alterado, no final, a Autoridade Marítima, a decisão da DHN, é soberana de trocar a boia por uma boia articulada. Mas há necessidade que se documente essa necessidade nessa apreciação, para que no final a gente tome a melhor decisão. Mas a dúvida é a seguinte, não existe um projeto porque o canal já está estabelecido, já está funcionando há alguns anos. Aquele canal é de responsabilidade da autoridade portuária. Então, qual o procedimento da praticagem ao sentir essa necessidade? Ela encaminha uma sugestão para a DHN, ou ela encaminha uma sugestão para a autoridade portuária e se a autoridade portuária não concordar, como que a praticagem deve agir no sentido de preservar a segurança naquele canal? A maioria das vezes vai haver um consenso entre a praticagem e a autoridade portuária. Mas, se isso não ocorrer, a autoridade marítima está para isso, para coordenar e tomar a melhor decisão em prol da segurança da navegação. Então, a praticagem, ela poderia, então, caminhar alguma solicitação, alguma sugestão diretamente para a DHN, informando que já sugeriu isso para a autoridade portuária? Sim, pode fazer esse procedimento via a autoridade marítima local. Bom, eu sou o diretor do Centro de Auxílio à Navegação, o CNRE, e apenas para complementar a resposta do prático Portos, quando houver a observação
por algum prático, da necessidade de que um projeto que já esteja estabelecido seja aprimorado nesse sentido, de substituição de uma boia convencional por uma boia articulada, sendo esse projeto de responsabilidade da autoridade portuária de um determinado local, o caminho natural será que a praticagem faça a interação com a autoridade portuária e o agente da autoridade marítima local necessariamente vai participar desse processo para que ele possa coordenar aquela ação ali que será planejada para que aconteça então a alteração daquele balizamento, se for realmente consensual da autoridade portuária com a praticagem, e aí sim será efetuado um novo projeto encaminhado para aprovação da DHN, passando pelo CAMERRE e pelo CHM, se houver algum levantamento hidrográfico para atualização da área. Duas perguntas. Sobre enfoque sistêmico, nós sabemos que existe um medidor, um indicador de eficiência de manutenção do balizamento, feito por partes e geral. Eu pergunto se não seria interessante nós adotarmos um outro indicador que fizesse a correlação entre a área do projeto conceitual e a área do projeto final, né, que normalmente é menor. Com isso, a gente teria um valor atual, uma figura de mérito. Isso também a gente fazer o acompanhamento de como anda ao longo do tempo o projeto. E a segunda pergunta seria se existe alguma sistemática já estabelecida para verificar as falhas latentes do projeto, para tenha sido mitigadas por ocasião do projeto conceitual e na simulação, mas ficam lá as falhas latentes. E no caso de acidente, normalmente se vai buscar as falhas ativas, ou seja, lá o responsável pela execução da manobra, quer seja o prático ou comandante. Então, se existe, a pergunta de forma clara, alguma sistemática que possa fazer o retorno e vamos dizer, obrigar ao sistema a fazer uma reavaliação em busca das falhas latentes do projeto. A tua pergunta é para o professor Tanuri? Os dois aí. Com relação à primeira pergunta, né, a Marinha adota um índice de eficácia como uma forma de controle todo balizamento do Brasil. Então, você tem um índice de eficácia por sinal, índice de eficácia por balizamento. E esse índice de eficácia ele também é medido mensal e anual. Com relação a esse aprimoramento desse índice de eficácia, a gente está em coordenação com o CASNAV para aprimorar essa medição, né, de dados, né, que vai abranger outros dados, não só de funcionamento, como também de gerenciamento de risco. Bom, essa pergunta foi bem difícil, essa pergunta, né? Mas com relação a essa primeira, eu tenho um comentário, essa questão de a comparação entre o projeto conceitual e o projeto detalhado final. Você está propondo uma métrica para ver o quão distante os dois estão. É interessante, eu nunca pensei nisso, nunca vi isso escrito em nenhum local, mas é possível talvez se prever, ó, esse projeto está em 85% diferente do projeto conceitual, embora ele foi aprovado no projeto detalhado, com a simulação, mas se isso fica registrado, poderia ficar registrado. Né? Acho que é interessante, tem que se pensar, é uma proposta bem... podemos avançar depois. A outra pergunta com relação ao projeto... As falhas latentes, acho que na simulação fica bem evidente os pontos de risco. Ó, essa entrada aqui, embora tenha sido constatada como viável, essa entrada aqui no terminal, ela está muito apertada, os práticos passaram meia boca, então isso são matrizes que acabam saindo e que são possíveis pontos de atenção no futuro e falhas, qualquer pequena falha isso pode acontecer. O que se faz em geral numa simulação é se impor que, por exemplo, num novo projeto, as manobras sejam feitas apenas com meia força.
para que garanta que se você conseguiu fazer a manobra com meia força dos rebocadores e da máquina no simulador, na vida real você tem ainda disponível mais uma coisa na sua manga, que é o toda força. Então, tenta-se, mas acho que também pode ser colocado ali as possíveis falhas, pontos de atenção, possíveis falhas futuras, ser destacado num relatório e isso fica registrado. Acho que talvez seja essa a forma de lidar inicialmente com isso. Mas agradeço aí os seus comentários. Prático Feijó. Alô? Bom dia a todos. Feijó da ZP5, a minha pergunta para o professor Tanuri. Como é que se pode validar ou qualificar um simulador à luz dos possíveis erros dele? Essa é uma dúvida, um tema complexo. Simuladores de treinamento, eles têm uma validação classe A da DNV, tem um procedimento da DNV, mas aí são simuladores de treinamento, eles não olham o modelo matemático em si, se o navio está guinando na taxa correta, eles verificam apenas se o navio é um navio, se o navio guina mais ou menos na água rasa ou profunda, isso ele verifica, mas ele não faz não é usado para validar obras de engenharia como essa. Simulador de engenharia não tem uma validação, esse simulador é certo ou errado, porque na verdade não existe simulador certo. É muito complexo você modelar o sistema marítimo como um todo, é navio, é ambiente, é o elemento humano. Então nós provemos ferramentas o mais validadas possível. O que a ITTC, que é um organismo internacional, recomenda é que os modelos sejam abertos, publicados, cada um deles, ou seja, o modelo de onda que você utiliza, corrente, vento, propulsão, leme, água rasa, banco, tudo seja publicado, a literatura internacional aberta, que seja sujeita ao crivo internacional dos pesquisadores, e que tem uma validação por meio de ensaios em escala reduzida ou escala real. Ou a gente faz uma manobra de giro, compara isso documentado no relatório. Assim como a finada ABNT estava propondo, o professor Mesquita teve a iniciativa de colocar isso lá, que o relatório técnico de um simulador de engenharia tem que deixar isso tudo detalhado. Não que alguém vai conseguir criticar, mas ao expor o âmago do seu simulador, você está sujeito a críticas e finalmente, a opinião do prático. O prático tem que entrar no simulador e tem que achar que aquilo está se comportando com a experiência dele. Então, em geral, a gente coloca um navio que o comandante, que o prático já está acostumado, numa condição ambiental que ele já está acostumado, para manobrar. E se ele falou, olha, eu estou achando que está ok, as taxas de guinada estão de acordo, e agora nós vamos partir para um navio maior. E aí a gente vai confiar no grau de extrapolação do simulador. Mas não é uma resposta que existe, assim, esse simulador está certo, tá, porque não existe um procedimento, mas assim, existem as boas práticas, que foi mais ou menos o que foi colocado na BNT ali, que foi retirado. Com relação ao estabelecimento de balizamento com boia articulado, voltando ao assunto que o Prático Borges levantou, existe alguma normatização, alguma formulação matemática que exige que esse balizamento seja por boia articulada, ou isso aí vai depender justamente de uma avaliação empírica do prático ali na manobra ou do lançamento desse balizamento no simulador para a gente avaliar se o passeio com a boia, com poito, com amarra atende às necessidades ou não. Existe a fórmula matemática? Nessa situação tem que ser boia articulada? Não existe uma fórmula matemática, existe uma avaliação empírica, né? Para canais estreitos, né, quando o passeio da boia é relevante, nesse caso, a gente, como pelo menos o Camerê, ele recomenda a utilização de boia articulada. Porque você vai ter com a boia normal, você tem uma imprecisão na manobra. E isso pode levar o navio à margem, né, podendo acalhar. Então, nesse caso, a gente, analisando o passeio da boia e a geometria do talude, né, do canal, em muitos casos a gente recomenda a utilização de boia articulada. Tem só mais um outro complemento, na verdade também tem a questão das condições ambientais locais. Se o canal estiver bem alinhado com as condições ambientais locais, as correntes principalmente, o deslocamento das boias vai ser na direção do canal, então provavelmente o deslocamento lateral vai ser menor. Isso é possível de calcular com aquelas formulinhas que eu coloquei ali da IALA. Você consegue ver, vai sair 2, 3 metros de lateral, mas uns 15 metros longitudinal, que não afetaria tanto a segurança. Então, também é possível fazer essa avaliação, dadas as características da boia, verificar o passeio que ela vai sofrer efetivamente naquele canal, com fórmulas, e aí avaliar o quanto ele vai estreitar e alargar. Aí é uma relação custo-benefício na substituição da boia de articulada.
O PIANC já prevê que você leve em consideração o passeio da boia, ou seja, se o passeio da boia vai viabilizar a manobra daquele navio naquele canal, se ele vai ficar muito restrito, você tem que chegar e dizer, olha, foi o que aconteceu em Paranaguá, olha, para permitir a manobra desse navio, a gente chega à conclusão só se for uma boia articulada. Agora, a decisão final será lá da autoridade portuária, do operador do terminal, que vai decidir se vai querer operar com o navio daquelas dimensões, naquelas condições. Então, a decisão final será da autoridade portuária. Agora, compete a praticagem assessoral da autoridade marítima dizer o seguinte, ó, nessas condições, a boia vai fazer um passeio e vai expor a pedra, que é o caso que ocorreria ali. Ou seja, não adianta você passar ali, como foi mostrado, são 160 metros entre as pedras, você está entrando com o navio 48 de boca. Não adianta dizer, você tem que ficar pelo menos uma boca de distância da boia para se manter seguro. Significa que você tem um passeio de 5 metros, porque senão você já está a menos de uma boca. Então, quando você vai simular, você vai dizer, você vai passar 10, 15 metros para poder compensar do abatimento, ou seja, você está abatendo, você tem que aproximar de uma para poder permitir o abatimento. Então, se inviabilizar pelo passeio da boia não articulada, a boia tradicional, então você tem que dizer o seguinte, tem que ser articulado. Eu acho que a melhor fórmula matemática é essa, é o projeto levando em consideração o passeio das boias. Qual a pergunta para o Tanuri? Para entender e ampliar um pouquinho o entendimento da repercussão dos modelos matemáticos calibrados na USP em proveito do sistema de previsão de calado dinâmico. Qual a importância disso para a efetividade do sistema e da ferramenta? O sistema de calado dinâmico também confia nos modelos matemáticos. Então, ao mesmo tempo, o sistema de calado dinâmico tem que ter os modelos matemáticos abertos, né? Não tem sentido um sistema de calado dinâmico que tem fórmulas mágicas para calcular Scott, movimento em ondas, adernamento com vento. Isso tem que estar publicado, aberto na literatura e validado com ensaios em escala real, escala reduzida, experiência de usuários. Então, no caso do simulador, o simulador é uma ferramenta para se validar isso, testar. Você coloca ali todos os cálculos matemáticos de Scott, movimento em ondas e adernamento, E publica isso, utiliza fórmulas de outros pesquisadores, coloca isso disponível na literatura e utiliza isso online no sistema de calado dinâmico, como, por exemplo, alguns sistemas de calado dinâmico que estão se desenvolvendo aqui, alguns nasceram nos nossos modelos, são empresas incubadas que saíram da USP. Mas é interessante falar isso, porque realmente o calado dinâmico ele tem uma responsabilidade enorme, ele vai dizer se pode ou não um navio aumentar o seu calado. Então não é possível utilizar a caixa preta no sistema de calado dinâmico. Tem que ser tudo aberto, documentado, e a autoridade marítima está fazendo esse papel de exigir relatórios extensivos da modelagem matemática e das validações. Né? Tem uma fórmula ali que eu utilizo num outro porto, vou utilizar, isso tem que ser validado porto a porto, por conta das condições hidrodinâmicas locais também. Então, acho que esse é um trabalho ainda que a DPC tem feito aí, de como lidar com essa nova situação que é o calado dinâmico. E o simulador de manobras e a filosofia de modelos abertos é o caminho correto, sem dúvida. De conhecer quais são os requisitos e o processo, se já foi estabelecido ou se vai ser estabelecido, no sentido de que as praticagens empreendam os esforços para percorrer o caminho correto no sentido de validar o sistema de calado dinâmico. Porque me parece que esse sistema já está em uso em Santos, já está consagrado, a efetividade do sistema é reconhecida, gerou ganhos operacionais importantes para o porto. Eu queria conhecer da autoridade marítima qual é o procedimento para que isso se replique em outros portos, em termos objetivos, por favor. Sobre o calado dinâmico, para a Marinha é um assunto novo e está existindo um esforço, não só da DPC, como do DHM, do CAMERI, para internalizar realmente essa nova realidade na nova autoridade marítima. Então, dentro em breve, realmente vai ter uma atualização na norma 11, contendo essa previsão do uso do calado dinâmico. Bom, então, não havendo mais perguntas, então eu
Eu vou declarar encerrado o primeiro painel e nós vamos ter um coffee break. E o próximo painel começa às 11 horas.